canal, tudo bem com vocês? Fizemos o teste nas lives PO4 Ever da Kimbo. Será que essas células são isso tudo mesmo? Fizemos o teste no EBCA20, teste gráfico, onde você vai ver a capacidade real dessas células e eu vou te mostrar no exato momento que a célula atinge 80 amperes, que é os 80% de descarga, qual a tensão no momento do 80% de descarga. Com essa tensão, a gente vai conseguir configurar corretamente nosso sistema off-grid para que faça a transferência das baterias para a concessionária ou desligue simplesmente o sistema, não deixando passar da descarga de 80%, para que a gente mantenha no mínimo esses 4 mil ciclos, para que possam chegar aí os 10 anos dessas baterias. Então, acompanhe o teste completinho, teste gráfico, dois testadores, no Atosh e no EBCA20, e vamos ver o resultado. Mas antes te peço, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações quando subir para participar do Salve com a galera. Não deixe de visitar as galerias de vídeo aula gratuita aqui de energia solar off-grid. Quer participar do sorteio daquele inversor híbrido? Seja membro, torne membro. Um picolé por mês, R$7,99. Você ajuda o canal a continuar trazendo aulas gratuitas sobre energia solar off-grid e participa do sorteio daquele híbrido ali, que eu já expliquei várias vezes no Salve. Depois eu explico mais um pouquinho sobre ele. Vai ter um vídeo aí no canal Energia Solar Fácil, da Cicimone, falando de como estão as compras a partir do dia 1º de agosto. Já adianto, depois do dia 1º de agosto, comprei outra JKMS, tramitação super rápida, em 4 dias, saiu da China, chegou no Brasil, foi liberada sem taxa e já está a caminho. Vou deixar o códigozinho aí na descrição do vídeo para você consultar o rastreamento dessa compra que eu fiz. E muita gente falando besteira aí sobre essa nova taxação. Mas, enquanto não for no site, tá aí, ó. Beleza. Vamos para a bancada acompanhar o teste completo. Vamos lá, pessoal, testar aí a célula Ever da vendedora Kingmon. Quem já viu aqui, a gente comprou 8 células Calbi e depois compramos 8 células Ever. A Ever tem essa bolinha aqui azulzinha, a Calbi é aquela oval mais clarinha. Ambas são de corrente nominal de 100 amperes. A Calbi deu 105 amperes e agora a gente vai testar a célula Ever. No nosso testador aqui, EBCA20, a gente já está ligado ele aqui no teste gráfico. A tensão nominal da célula foi carregada até 3,65, depois ela desce a tensão e estabiliza. A gente vai fazer uma descarga em 20 amperes hora e vamos até a tensão de corte de 2,5 volts. Corrente nominal da célula 100 amperes hora. Vamos começar o teste aqui. Nessa média aqui de 20 amperes horas, o teste vai ser mais ou menos 5 horas e alguns minutos, porque eu creio que essa célula também vai dar mais do que 100 amperes. Mas vamos acompanhar, e também uma coisa bem importante, vamos acompanhar na curva mais ou menos o momento em que ela vai chegar no 80% de descarga, para a gente ver aí a tensão que a gente precisa configurar para que o banco descarregue aí os 80%, que é a capacidade que a gente deve descarregar para garantir os 4 mil ciclos. Vamos dar o start aqui, começar o teste, conectar e dar o start para começar o teste aqui. Tensão inicial 3,340 volts, 3,3 volts. Vamos lá. Começamos aí o nosso teste e estamos aí com a tensão de 3,267 volts, 20 amperes, descarregando aí a 65 watts. Ora, só multiplicar a tensão vezes a corrente, pessoal. Vamos acompanhar um pouquinho aí, deixar a máquina aí descarregando e a gente vai acompanhando o gráfico aos poucos. Só conferindo aqui na máquina, 20 amperes de descarga, uma célula Ever, 100 amperes. Vamos ver a capacidade real dessa célula aí. A Calbi a gente já tinha testado, vamos agora para a Ever. Vejam, pessoal, enquanto está rolando aí nosso teste aqui no EBCA20, testador gráfico, que até agora a gente já descarregou aí 11 amperes, aqui é 9, 10, chegamos aos 11 amperes aí em 33 minutos, nós vamos também acompanhar, vou fazer uma descarga. A gente tem 4 células aqui Ever, uma descarregando a 20 amperes no EBCA20, e vamos fazer essa descarga usando aí nosso testezinho, nosso primeiro teste, o Atosh. Também a 20 amperes, hora, e até chegar em 2,5. E vamos testar
simultaneamente a capacidade dessas duas células Ever que foram carregadas completamente até 3,65 volts. Vamos dar o start aqui e acompanhar. Vamos lá. Descarregando aí a 20 amperes hora. Vamos acompanhar simultaneamente se tem alguma diferença aqui de capacidade descarregando no A20, no EBC A20 ou no Atoche aqui. Beleza, vou tentar baixar o software, parear com o Bluetooth dele e acompanhar, fazer pequenos trechos aí do software do Atoche também. Veja pessoal, conseguimos aqui instalar o aplicativo do Atoche, que a gente se comunica aqui via Bluetooth. E praticamente ele repete aqui os parâmetros que está na tela LCD, capacidade 7 amperes, ele já mostra aqui a capacidade 7 amperes hora. E o gráficozinho aqui ó, da descarga de 20 amperes hora, a tensão da bateria que ainda está em 3,3 volts, está ali e está mostrando aqui. E é isso aí. E você consegue dar alguns comandos aqui com esse software. Eu vou tentar aumentar aqui a capacidade de descarga para chegar nos 30 amperes para a gente acompanhar uma descarga 20 e uma descarga 30 e ver se modifica alguma coisa. Vamos tentar aumentar aqui o parâmetro 21. Veja que está aumentando aqui, aumenta aqui e aumenta aqui. 22, 23, 24. Vamos ver se a gente consegue aumentar mais. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vamos ver se a gente consegue aí manter a descarga no máximo possível. No aparelho, apesar da gente subir para 30, ele estacionou em 23,6 amperes, 80 watts. Vamos deixar aqui nesse teste aqui nos 23. E vamos deixar até o final. Vamos lá, pessoal. O primeiro teste aqui finalizou no Atoche, dando aqui 103 amperes hora, com 4 horas e 29 minutos. No aplicativo, a gente tem um dado melhor, que é 103,73, bem mais próximo de 104 amperes. Foi essa aí a Ever, próximo de 104 amperes. Acho que a UB tinha dado 105, mas ainda vamos repetir esse teste com outras duas baterias e vamos aguardar o teste aqui com o EBC A20, o teste gráfico. Nesse momento, estamos com 51 amperes hora, 3,24 volts, 51,54 amperes com 2 horas e 35 minutos. Vamos aguardando aqui. Deixa eu diminuir esse gráfico aqui. Vejam aqui, deixa eu dar uma pausa. Nesse momento aqui, 2 horas e 36 minutos. Capacidade até agora 52 amperes. Nossa curva aqui, a tensão de saída 3,37. Nesse momento, vamos olhar aqui: 3,24 volts, 52,1. Vamos aguardar mais um pouco. Vou colocar enquanto está na metade dessa célula aqui. Aquela já testou, deu 103,73, próxima 104. Vamos testar aqui a terceira célula. Vamos partir aí dos mesmos parâmetros. Vamos dar o start aqui. Vamos aí. Programamos para 30 amperes a corrente de descarga, mas ela está partindo com 24, 25. Vou olhar se tem alguma configuração nessa tocha aqui que está limitando. Vamos lá. Vamos deixar aí descarregando essa terceira célula. Uma descarregou já, 104. A segunda está aqui descarregando. A terceira terminando de carregar para descarregar. E a quarta. Na verdade, é a quarta. Vamos aqui fazer a descarga e o teste. Vamos lá, pessoal. 3 horas e 40 minutos. Capacidade até agora 73 amperes. Vamos ver aqui qual a tensão aqui que está com essa capacidade. 3,22 volts. Chegando aí próximo aos 80%. Se a célula é 100 amperes nominal, 80% seria 80 amperes. Essas células aí estão chegando próximo a 105, aumentaria pouca coisa. Vamos ver a tensão que chega aí aos 80 amperes e depois aos 82 aí, 81,5, considerando aí que ela chega aos 104, 105 amperes. Vamos fazer essas duas anotações para a gente ver,
até quantos volts a gente deixaria configurado para poder descarregar apenas 80% dessa célula. Vamos lá, pessoal, ver agora o resultado final da análise gráfica da bateria Ever de 100 amperes. Vamos logo aqui para baixo para o resultado. 105,3 amperes hora. Capacidade aí total em watts, 339,38 watts. Foram 5 horas e 15 minutos de descarga. Cortou com 2,5. Naturalmente, depois que corta, ela começa a subir aí aos poucos. E agora vamos fazer análise aqui do gráfico e vamos verificar com qual tensão ela chegou aí em 80 amperes. Vamos ver. Estamos aqui com 84. Olha, com 80 amperes ela estava exatamente na tensão nominal da célula, 3,207. Com 79, 3,21. De 3,21 para 3,20 cravado deu os 80 amperes. Cravado. Então isso quer dizer que vamos pegar aqui. Nossa, calendário não, né? Vamos pegar aqui uma calculadora nos acessórios. Cadê? Calculadora. Vamos lá, só porque a gente quer a calculadora sumiu aqui, achei. Vamos lá. Vamos calcular aqui. 3,2 exatamente vezes 4 num banco de 12 volts. A gente teria que programar para que ela cortasse exatamente com 12,8. E se fosse num banco de 24 vezes 2, exatamente com 25,6. Com um pouquinho a mais, ela estaria ali na casa dos 79 amperes. Veja aqui. 79. Ainda estava com 3,21. E com 80 cravando aqui, ó, com 3,2 volts. Então, mais ou menos, a gente aí já crava a tensão para desconectar do banco de baterias e entrar na concessionária através dessa análise gráfica aqui. Mais correto ainda seria através dos watts hora. Depois eu vou fazer o Taulo explicando isso. Mas pela tensão a gente descobriu exatamente. Agora vamos ver quando é que ela teve uma queda aí substancial. Veja, com 90 amperes ela estava com 3,1. Foi seguindo aí com 3,1 até 97... 98, 99, 100 amperes estava praticamente aí com... 100 não, é. Com 100 amperes, 3,08. Com 99, 3,1. Com 3,1 descarregando 100 amperes. Quando chegou em... De 101 para 102, caiu da casa dos 3 volts. E aí, ladeira abaixo, como é o gráfico da Live PO4. De 100%, 3,29. Para 80%, 3,20. Uma diferença de 0,9 volts aí, de 100% para 20% de capacidade. Incrível essa análise aí, o que nos ajuda a entender o comportamento dessas baterias Live PO4. Ou seja, a capacidade dessa célulazinha aqui, 105,3 amperes essa aqui. A gente teve uma de 105, uma de 104 ponto alguma coisa, aquela está carregando e essa está testando. Essa aqui já está com 68. Terminar essa aqui para a gente finalizar, mas a média vai dar os 105 amperes por bateria dessa EV aí da Kingbo. Não perca tempo, adquira sua Live PO4 antes da tributação no site. Hoje é loteria, chega na alfândega, eles estão olhando o valor da caixa, vão aplicar ali um 60% em cima do valor declarado. Você conseguir descobrir no site em cima do valor. Lá no site, quando for a importação através da remessa conforme, já vai sair com todos os impostos direto no site. Não tem nem a loteria. Aqui ainda está ótimo. Então faça uma força, adquira suas Live PO4. Finalizou mais um teste aqui da Toshi, pessoal. Veja, a célula na Toshi, 104, e aqui no aplicativo, 104,75. Então a gente teve duas células dando mais ou menos 104 amperes no Atoshi e uma célula dando 105,7 no EBC A20. Faltaria mais uma, que essa está terminando de carregar. A gente testou três, 104,75, a outra 104, 103, alguma coisa, 75, que dava mais ou menos 104 no Atoche. O Atoche está dando um pouquinho a menos. E no EBCA20 está dando 105,7. Então, provavelmente, quando eu for testar essa outra célula aqui no EBCA20, vai dar mais ou menos 105. Por aí, a margem aí de um aparelho para outro, meio amperes hora aí, de 104,75 para 105, é a variação. Três células testadas, as CalBs também a gente testou, deu 105. Então as células
estão aprovadas. Nominal 100 amperes, dando aí 105. Top, top, top. Valeu, até os próximos testes.